Vem comigo arrumar meu quarto, então vem. Comecei aí a tirar as coisas da minha cama, né, pra conseguir arrumar. Tirei tudo, joguei e sem dor. Tirei ali a extensão do ventilador pra eu poder arrumar melhor. E o ventilador. Depois eu arrastei minha cama, tirei ali o lugar só pra eu colocar ali o pano que tava sem. Isso, esse pano aí. Então vem, já escreve aqui no ladinho, já se inscreve aqui, dá um like, por favor. Então vamos lá. Eu arrumei ali a câmera para vocês verem o melhor. Vamos lá colocar o pano, vamos ver. Se eu colocar ali e sobrar ali, quer dizer que tá ao contrário. Então vamos lá dizer colocar certo. Agora eu tô arrumando ali, dando ajuste ali. Eu não sumi, tá? Tô aqui. Vou arrumar aqui agora, só pra vocês poderem me ver. Arrumei ali, arrumei aqui. Agora vem cá que eu vou arrumar aqui vocês de novo. Arrumei ali. Agora vamos ali arrumar de novo. Tem que estar bonitinho essa cama. Bonitinho, bonitinho, bonitinho. Vamos lá, arruma aqui, arruma ali. Vamos esperar um pouquinho, né? Então vem, vai. Não vamos esperar não, vocês vão ficar aqui. E aí, vocês ainda não se inscreveram nem deram like, por favor. Deram um like e se inscreve no canal pra eu poder chegar a 100 inscritos, por favor. Tá bom, né? Se vocês ainda não se inscreveram, nem comentaram, nem deram like, eu vou aqui dobrar minha cobertinha do Stitch. É pequena, mas tá bom, né? Dobrar ali com paciência, né? Que pra quem não tem, não arruma não. Mas vamos lá, né? Dobrar ali, dobrar aqui. Ai, ai. Segurar ali, já que ele só tem eu pra dobrar, tem que se ajudar mesmo. Tá ali pra ficar normal, ver ele está regularmente certinho. Agora sim. Agora enrola, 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 enrola. E dança, dança, dança pra agitar, parecendo um bebê. E vai, enrola de novo, vê se tá certo. É melhor a gente... Melhor não, né? Vamos deixar ali. A gente não vai ter ninguém aqui. Então tá, né? Ai, ai. Gente, segue pra parte 2.